Olha a bola de bola no contra-ataque com o Del. Vai sair o gol! Defendeu! Alô, Paraíba! Muito bem representado. Olha a batida pro gol. Espalma o goleiro Napoli. Esse é o gol lá pro jogador que é o Pelado. Olha a bola enfiada, olha a batida e a bola passa. A esquerda. Contra-ataque perigoso. 2 contra 2. Olha a batida pro gol. A batida pra fora. Cabelo de maneira muito especial, ainda é o salão de Carlos, o cabeleireiro dos artistas, que é a fração melhor, mais moderno, corte para você ficar na moda com preço promocionais. Ok, galera, a bola que sobe é a mesma que desce, se for pro gol, me chama. Del, encarou a marcação, Del, de cavadinha, o lançamento, que defesaça do goleiro Everton. Olha a bola cruzada, olha o gol, olha o gol. Gol! É do Leonel! Pelé é o nome dele! Camisa de número 10! No passe açucarado do Eagle! VR já fez o toque aqui mais na frente. Roubada de bola do garotinho, que é o que colhe a bola, batida pro gol! Espalma! E eu vou também, já tomou distância, olha o garotinho que bate para a direita, autorizado o garotinho Márcio. Olha a bola batida, espalma o goleiro Tali. Pô, já colocou para o jogador que é o Pitbull. Tentava lá o toque lá, o garotinho foi empurrado. O Kiko mandou seguir o árbitro. Olha o gol, olha o gol. Já saiu com pressa, vai seguir o árbitro. Vai lá dominando o garotinho que é o Igor na perna canhota. Tentou o toque, roubada de bola, levou na linha de fundo. Chegou por... Preparou, apontou, atirou. Paraíba, tá sendo muito bem representada pelado. Ficou fácil para o goleiro Everton. Vai lá carregando o garotinho que é o Diego na perna direita, fez a infiltração, chegou lá, afastou na chute, o gol, olha o gol, gol! Aqui na esquerda com o Popó, encarou a marcação do Pela, roubada de bola. Vai levando, chamou na canhota, bateu! Defendeu Everton! Afasta de qualquer maneira de bicicleta. Recupera o goleiro Thales. Devolve a bola para o Igor. Igor driblou primeiro. Fez o corte, botou pro Kiko. Olha o Pela! Olha a bola desviada, permanece viva na área. Igor botou para o Júnior. Júnior devolveu para o Igor no campo de defesa. Recupera o goleiro Thales. Thales devolveu para o Igor. Vai carregando o Igor na perna direita. Fez o toque, olha a bola enfiada. Olha o chute. A bola passa raspando.